Pessoal, tem um probleminha aqui na câmera e a gente não conseguiu gravar. Mas é que tava tendo Manifestação, galera, aqui é o Rodrigo GTR e seja mais vindo a uma investigação paranormal. Fala galera, aqui é o Rodrigo GTR e é mais uma lenda no canal. Eu acho, cara. Olha as máquinas. Ah! Já falei, olha o pico, mano. E acabamos de chegar. Olha, aqui não tem luz, cara. Bah, mano, não sei se foi reflexo ou não, mas tá saindo. É uma capelinha. A gente tem que ficar no lugar que tem a saída, né? Hoje nós estamos em maior número, mas parece que a gente está em menor. Pior, mais tenso, mano. Aí o salve aí pro Gustavo que tá com nós aí. E aí, salve galera. Curte o canal, compartilha. Isso aí. Que complicado, né, Léo? Salve, gurizada. Tá mais um aí. Vem, Vinícius. Tava tendo uma respiração aqui, né? Oi. E a gente não tava tão tenso tão como hoje. Tenso como hoje, cara. Não sei, mano. Eu que sou um cara que nunca. É difícil de ver os coisas. Eu vi ali o Gustavo confirmou, cara. Entendesse? Ô, mano, não sei, mano. Tá, tá muito sinistro. Nós estamos sendo observados todo o tempo. Todo o tempo. O Ederson, puxa o K2 aí pra nós, Ederson. Tem tempo que esqueci. Tá, mano. É, galera. Tem alguma presença aqui? Cara, parece que vai acontecer alguma coisa lá. Ó. Complicado, né? Se tu olhar bem lá no fundo lá, ó, parece que tem alguma coisa lá, meu. Eu não sei o que que é. Deixa eu ver. O que que foi isso, meu? Não sei. Não, tá todo mundo junto. Todo mundo junto, de nada foi arremessado o bagulho. Tem alguém aqui? E a lata, arremessada a lata longe. Qual é o motivo de você estar querendo assustar a gente? Vocês não gostam da nossa presença aqui? Nós não viemos afrontar ninguém. Nós só viemos ajudar a investigar e fazer uma oração se alguém está precisando aí. Uma libertação. Uma libertação. Não precisa estar assustando a gente. Cheguei aqui perto do K2 aqui. Cheguei aqui perto do K2 aqui, ó. Pode chegar perto de mim, desde que não me machuque. Eu não tô aqui pra afrontar ninguém. Vai na frente da câmera, porque de repente os caras. Eu não tô pra afrontar ninguém aqui, ninguém tá pra afrontar ninguém aqui. Nós queremos só estar aqui investigando, ajudando vocês. Temos aqui, ó, o Léo, o Ederson, o Rodrigo e o Vinícius. Ó, você quer saber o nome da gente? Quer uma ajuda, né? O meu nome é Gustavo, tô aqui pra ajudar também. Se precisar, de alguma forma pode se manifestar, mano. A gente não vai ter que ninguém dar um vídeo aqui. Não tem muito pra cuidar dele. Aqui também. Ó. Vocês querem que a gente saia daqui? Tá? A nossa presença está incomodando vocês? Aos demais que estão aqui? É. Escutei, é. Sim, também escutei. Mas nós podemos ficar mais um pouco aqui?
Galera, de novo, trancou a câmera aqui, meu. Tem alguém aqui com nós? Chega perto do aparelho. Alguém tá muito brabo com nós aqui? Algum espírito, alguma alma? A gente tá atrapalhando vocês, perturbando vocês? Que tá, calorão. Tá. Olha ali. Mas o que a gente fez pra perturbar vocês? Que calorão tá dando? Faz algum barulho, algum passo, até alguma respiração, a gente fica em silêncio pra escutar tudo. Quer chegar próximo de mim aqui? Chega próximo de mim aqui. Agora eu tô aqui, ó. Tô sozinho aqui. Meu nome é Gustavo, vim aqui pra ajudar vocês. Nossa presença tá incomodando vocês aqui. Vocês querem que a gente saia daqui? Chega próximo K2. Você chegando próximo K2, o K2 aciona. E a partir desse acionamento do K2, nós sabemos a resposta de vocês. Se chegar até o vermelho, vocês querem que a gente saia daqui. Vocês querem que a gente saia daqui? Tá incomodando a presença de vocês? Tá incomodando. Ó! Oh, meu Deus! Olha aqui, Gustavo! É, Gustavo, pergunta se é sexo feminino ou masculino. A minha presença te incomoda aqui? Chega próximo de mim aqui pra mim saber sonar o K2. Sem ir te afrontar e afrontar os demais que estão aqui na volta. Me chamo Gustavo. Mais uma vez. Que foi isso, meu? Me chamo Gustavo mais uma vez. Isso, cara? Louco, mano. Vocês querem que a gente saia esse? Tá bem, mano? Quer que a gente fale? Quer que a gente fale? Não, vou continuar vendo o que tá acontecendo, né, mano? Por que que tu fez isso com o meu amigo? Te puxou, mano. Quer fazer isso com ele? Quer desmachucar ele? Chega próximo. Aqui. Eu não te fiz nenhum mal, por que eles me pisar? O Renan tá quase chorando, cara. Tá. Tá legal, mano? Tá louco, o bagulho me pisou, mano. Te pisou, ó. Quase me estrocou o ombro. Ó, sem machucar ninguém aqui. Sem machucar ninguém. Só te pedindo. Por favor, não. Não machuca ninguém aqui, né? Da volta. Se quiser que a gente saia, chegue perto da cabeça, nós saímos de boa. Não precisa nos pisar. Nós saímos de boa. Nós só viemos investigar aqui. Nós somos um grupo aqui. Não viemos fazer mal a ninguém, nem... degredir aqui o local de vocês aqui. Tem alguma oração, alguma coisa? Pra nós tentar achar o local lá. Eu acho que mais fácil que era achar o local. Tu queres nos levar até o local que a gente presenciou uma criança lá? Se tu quer nos levar, nos... Criança. Nos leva até lá fazendo barulho pra gente chegar lá e fazer uma libertação. Pode ser? Pode ser. Você tá doido, tu de vivo. Tô vendo. Tu não fumaça, mano. E o que a gente vai lá, mano? Olha o gelo. Gelou, mano. Me arrepiei, mano. A gente vai lá, então? Podemos ir lá? Galera, é o seguinte, pessoal. A câmera tá dando umas falhadas, tá dando uns cortes aí. Você sabe que eu não gosto de fazer corte em vídeo nenhum, mas tá complicado. Fique acompanhando aí. E aonde é, mano? É, lá no microtério. Microtério é pra... Aqui, eu acho que pra cá. Quer nos levar até lá, mano. Quer alguma libertação. Tem dois tipos de ida pro microtério. Tem esse lado de cá. Vamos pelo mais rápido. E tem esse lado de cá. Mas aqui a gente vai... Sair lá já. Mas eu... Posso dar uma dica pra vocês? Vocês vão lá hoje... A gente tem que buscar ver o que é aquilo lá que apareceu no vídeo. Uma libertação, pra ver se marca uma oração. Eu sei, tem uma oração. Tá, vamos fazer um. Depois um spirit box, meu. Pensamento positivo até lá, família. Pior, né, mano? E hoje tá. Ó, deu um pique aqui, ó. Vai lá, pergunta, mano.
Passou um vulto na câmera. Mas podia alguém estar lá? Mas não, os pismos da gripe. A gente vai fazer meio mal. Vamos. Cara, eu acho que é melhor, não sei, alguma coisa tá me dizendo pra nós ir por aqui, meu. De repente alguma coisa aqui. Quando eu tenho anjo, eu guardei, não sei se a gente vai cacar aqui pra aquele bolso. Vamos todos na frente, mano. De repente os caras vão. A galera pode pensar que. Essa é a lata que voou agora. É, essa aí é a lata. Aquela porta que eu vou desmeirar. O estralo lá atrás. Cuidado com a sua janela lá, Vinícius. Vai. Só. Cuidado aí, eu pisei aí, quase que aí lá embaixo. De novo, cara? Vamos sair. Olha, galera. Cuidado aí. Que isso? Vamos. Aqui sempre tem. Aqui sempre tem. Uma coisa trancada aqui, parada aqui. Tem alguma coisa aqui trancada? Tá preso nesse local. Sai pra lá, leva pra trás. Tem alguma coisa que tá presa, escorregando, algum paciente, algum médico? Olha a janela, se mexeu, cara. Olha a janela! Olha só! A janela! Olha a janela, mano! Olha a janela! Tu quer se comunicar com a gente? Aqui atrás se mexeu. Pode se comunicar com a gente. Vamos sair daqui por causa da janela lá. Nossa senhora. Vamos descer. Aí, apoia. Tá demais, mano. Entra. Cadê os outros? Vem. Cadê o Gustavo? Entra, mano. Que foi isso, cara? Que foi isso, mano? Entra na sala, mano. Tem noção, mano? Ô, meu Deus, A única saída, mano. Olha o K2, olha o K2. K2? Por quê? Vai chamar atenção demais. Ô meu, vou. Cadê o cara? Onde é que a gente tinha que ir, mano? Olha a rua. Cuidado. Me chamaram.
Cadê o Gustavo? Tá ali. Gustavo tá aqui. Ô meu, vou ficar ligado, vamos ficar ligado, porque ainda agredi. Não, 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 mano, vai pro outro lado. Ô, meu, olha, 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 olha na mão do cara, meu. Ó, não podíamos ir lá. Tô recebendo aqui. Olha, a gente. Olha. Quer que a gente vai lá? Ó, vamos se arriscar hoje. Vamos, vamos lá, mano, é uma libertação, mano. Senão não pode dar dinheiro. Vocês vão ir? Quer que a gente vá fazer uma oração pra ti, te libertar? Galera, assim, ó, pessoal, vocês vão achar que é loucura. Se aproximar, se ô, meu, vamos parar no local pra tentar respirar um pouco. Vocês podem achar que é loucura, mas tá muito pesado, cara. Muito pesado mesmo. E a gente não vai se arriscar nessa vida, Deus do céu. Ele quer machucar a gente, mas você tem que ir embora, coisa que eu não queria, então nós lá. Não, deixa eu parar agora. Se nós tivermos, vai. Para aí. Aqui é a subida pra lá. Não. Necrotério do outro lado. Vem aqui. Vamos abaixar as luzes. Baixa a luz aí, mano. Baixa a luz aí. Ô, vamos ter respeito agora. O que é esse cemitério? É o microtério. Que isso, cara? Tinha um cara passando ali. Cara, vivo, mano. Vivo? Ali, ó, tá. Que não destravou, velho. Tá, mano, qual era a janela? Não, tinha. Olha o que você tem. Você entendeu? Vem aqui. Se aproxima do meu K2, do Gustavo. Vício. Fizeram. Pega a mão, olha aqui, meu. Vou botar aqui. Quem segura? Pode ser, o Léo segura. Tem algum espírito aqui? Querendo uma ajuda? Nós não viemos afrontar ninguém aqui. Com todo o respeito. Nós não queremos fazer mal a ninguém. Parem, não se mexam. Para, Léo. Para. Alguém caminhando. É. Vou dar um tempo de mãos. Quem segura? Pode ser, o Léo segura. Tem algum espírito aqui? Querendo uma ajuda? Nós não viemos afrontar ninguém aqui, com todo o respeito. Nós não queremos fazer mal a ninguém. Vou dar um tempo de mãos. Quem segura? Pode ser, o Léo segura. Tem algum espírito aqui? Querendo uma ajuda? Nós não viemos afrontar ninguém aqui, com todo o respeito. Nós não queremos fazer mal a ninguém.
Pode ser, o Léo segura. Tem algum espírito aqui? Queira ajuda? Nós não viemos afrontar ninguém aqui, com todo o respeito. Nós não queremos fazer mal a ninguém. Pare, não se mexa. Tá ninguém aqui, com todo o respeito. Nós não queremos fazer mal a ninguém. Vamos fazer um spirit box, cara. E vamos encerrar que eu não tô bem. Vamos fazer lá pra cima, lá, que aqui tá muito eco. Cuidado que tem uma janela lá, uma porta lá, hein. Vamos lá? Vamos lá? Abaixa dos que ele tem. Eu não achei. Eu achei que ia conseguir. De gravar. Mas eu... Não, qual? Mano, é muito tenso, mano. Qual? Nada, da criança, mano. É lá embaixo, mas eu não achei a janela, não achei o local. Aonde é? É ali embaixo onde vocês estavam. Não, mano, tem que achar, mano. É lá onde a gente estava, mas lá dá muito eco. É, mano, tem muita coisa. E outra, eu não consegui achar o local exatamente. Olha o K2. Olha o K2, meu. Tem alguma presença com a gente aqui? A gente quer que você não nos acompanhe, tá bom? A gente vai embora depois, mas não nos acompanha. Continue aqui. A gente não tá te fazendo nenhum mal, nadinha. Quer se comunicar com a gente? A gente usa o Spirit Box. Se aproxima dos aparelhos aqui. Vamos montar o Spirit Box. Pode ser? Vou montar ao vivo aqui mesmo, sem cortes aí. Aí, Léo, segura aqui, Léo. Segura assim. Não, segura assim. Assim, isso.
Segura aí, né? Não, bota a maleta aqui dentro. Bota na BT. Achou a caixinha? Vamos ficar todo mundo no, na frente da câmera, tá? Não se afastem, senão eu não consigo enquadrar você. Vamos. Fiquem aí vocês que eu vou pegar aqui, ó, um pouco o corredor aqui, ó. Fica ali, Léo, junto com eles, Léo. Cara, assim, ó, o Spirit Box funciona da seguinte forma. A gente faz uma pergunta, Gustavo, e espera a resposta. A resposta, ela vai ser de uma voz contínua, tá? Se tiver certeza do que respondeu, pode falar no vídeo. Se não, não fala, porque na hora da edição complica. Léo, fica perto do Vinícius lá, Léo. Isso. Ouvi, mano. Deixa os cadores da amostra aí. Se tu quiser apagar tua luz aí, pode apagar, Vinícius. Estamos aqui em comunicação com vocês. A gente voltou a esse local porque apareceu uma criança. Essa criança está aqui com a gente. Boa noite. Pode se comunicar com a gente. A gente tem que te ajudar, não te fazer mal. O que é que tu precisa? Dar algum recado a alguém? Uma oração? Pode saber quem precisa. Boa noite. A criança que apareceu no vídeo anterior tá aqui com a gente? Joga os canais pra mim assim, ó. Isso, não, pode colar. Isso mesmo, foi assim. É assim que tá bom, Ederson. Aí. Vem pra aquecer um pouco a minha luz. Tu quer dizer, alguma ajuda? Tá de mim? Como é que é seu nome? Fala pra gente poder te ajudar, senão a gente não vai saber. Isso. Não precisa ter medo. Tô morto. Tais morto, tu não tá entre nós mais. Tu sabe disso? Mas a parte não era voz de criança. Como é seu nome? Era meu filho. E falou. Isso, uma voz. Me arrepiei. Eu sou. Sabe me dizer o teu nome? Tu lembra? Boa tarde. Tá sentindo muita dor? Tu quer que a gente faz uma oração com teu filho? Isso. Falou. Mas tu não tá com ele agora nesse momento? Pra gente poder fazer uma oração pra ele. Ou seu nome. Eu vou botar um outro aqui pra galera poder. Tu sabe que tá morto? De real. Estou.
Foi aqui que tu perdeu a tua vida? Poder. Tô aqui. Sabe meu nome? Faz muito tempo que aconteceu isso, trazendo isso aí. Tô me arrepiando. Pode chegar perto da gente aqui. Qual é o teu nome? Pela última vez a gente vai parar. Tem alguma coisa que tá prendendo tu e teu filho aqui? Não deixa vocês pegar a luz? Tem. Qual é o nome de que tá te prendendo? Tem uma entidade aqui? Deu uma falha aqui na câmera de novo, galera. Faz uma pergunta aí, Gustavo. Vou me apresentar de volta. O meu nome é Gustavo. Eu gostaria de que você apresentasse. Teu nome aqui, se apresenta pra gente. Se aproxima aqui perto do K2 aqui pra nós aqui. O meu nome é Gustavo. Aqui do meu lado é o Ederson, o Vinícius, o Léo, o que tá aqui gravando aqui é o Rodrigo. E meu nome é Gustavo. Nós gostaríamos de saber teu nome. Qual é o teu nome? Sem te afrontar, sem nada. Tem algum Renan aqui? Tem algum Renan aqui? Quem é o senhor? Caio. Cara, aconteceu um bagulho ali. Foi tu que apareceu agora ali? Foi. Qual é o nome desse local que a gente tá? Me diz a tua idade, que tu perdeu a vida. Qual lugar? Qual local que foi que a gente vai te libertar? Beleza. Te levar a luz. Bom, a gente fazer uma oração. O guardião desse local aqui, que provavelmente está aprisionando essas almas aqui. A gente vai fazer. Presença de Deus. A gente vai fazer uma oração com Deus. Usando o nome de Deus. Só não nos faça mal. A gente pode fazer uma oração? Com todo respeito. Sim ou não? Não. Por que não? Tu não quer que a gente liberte vocês? Tem demônios aqui? Tem. Quantos? Ederson, a tua correntinha pulou, meu. A tua correntinha deu um pulo real mesmo.
Foi tu que mexeu isso na minha corrente. Gravou na câmera, meu. Ederson. Ederson. Foi tu que fez isso? O que o Pedro? Eu acho. Calor de volta. Bom, pessoal, vamos encerrar o Spirit Box, tá? Vamos encerrar o Spirit Box a última vez. Quantos tem aqui? A gente vai fazer a oração em bol, a gente não tem dinheiro. O nosso Deus é maior. Deixa eu responder. Quantos? 10. 10. 10 tem aqui, meu. 10. Pode falar o nome de algum? Diabo. Federal. Logo mais. Pra você. Eu tô com fome. Tá com fome de quê? Fome da principal. Tá com o quê? Fome de. Porra, mas. Tá com fome de quê? Sim. Gelou, meu lado. A gente cara, a tua corrente pulou, meu. Pois. Que mexeu na corrente do Ederson? Quer me prejudicar? Ai. Tá. Porra. Criança. A gente vai fazer a igual. Tu não permitir, mas a gente vai fazer igual. Vamos encerrar, né? Eu acho que tá muito confuso, né, meu? É muita gente querendo falar, são 10. E assim, pessoal, teve não, manifestação. E falar logo o nome do. Eu acho que eu consegui pegar o. Na tua. Mexer a tua corrente. Essa parte aqui da corrente fez bem assim, ó. Fez bem assim, ó. Fez bem assim, ó. Tem, não tá, tá incomodando ele? Olha aí, mano. Tentaram arrebentar ela, mano. Olha aí, mano, tá incomodando. E olha que ele tá escondido aqui. Nossa senhora. E vamos. Não tem muito o que explorar aqui, né, cara? Acho que a gente já explorou tudo que a gente podia explorar. Talvez esse seja um dos últimos vídeos que a gente pode gravar aqui. Né? Ô, Vinícius. Oi. Acho que esse é um dos. Se agrupem de novo aí, mano, pra poder pegar vocês na câmera. Se agrupa aí, Léo. Pessoal, a gente tá aqui há muito tempo gravando aqui, tentando encontrar respostas, inclusive eu, porque eu tenho uma. Eu tenho uma coisa que aconteceu aqui com a minha família, então acho que esse, galera, é um dos últimos vídeos que a gente vai retornar aqui. Talvez a gente faça um ou dois vídeos a mais aqui. Sim. Acho que vamos ter que deixar esse local descansar. Deu um pico no K2. Temos que deixar esse local descansar e... Pena, mano. E deu, né, cara? Aqui acho que é uma lenda, uma investigação que não tem mais o que fazer aqui. Galera, a gente... Pode até retornar, mas se vocês pedirem, galera. Pedirem, verem pedirem, alguma coisa. Pedirem, já que tem um conteúdo mais forte agora. É. Né? Acho que vamos ter que deixar esse local descansar por uns anos. Opiniões. Escutei um cochicho. Escutei também. Então? Dá umas dicas que nós podemos fazer aqui dentro. Também, os inscritos aí. Pode comentar. É. Nós fizemos aqui. Então essa lenda aqui já está se acabando. Já investigamos todo esse local. Já investigamos todo esse local aí. Pode, eu acho que tá pra se encerrar, né? Lembrando, família, quem curtir e compartilhar aí vai ser no sorteio. Pode vir gravar aqui com nós também. Concordo, é isso aí. Então, eu acho que essa lenda aqui tá se acabando já, né, meu? Tá se acabando, a gente já investigou tudo que a gente podia fazer aqui. E é isso, galera. Fiquem ligadinhos aí que vai vir lendas novas, lugares novos aí. E valeu, Gustavo aí. É nóis. Então, valeu. Nóis, e... É isso aí.